Nerd, sejam todos muitíssimamente bem-vindos a mais um vídeo aqui no canal do Palavra Nerd. Meu nome é Guilherme e hoje nós estamos aqui em mais um Speed Art para fazer um estudo, né? A ideia desse estudo aqui, desta vez, foi criar cenas, não, a mesma cena, só que com iluminações diferentes, para eu testar essa ideia de como a luz pode influenciar na cor das coisas. Isso eu acho que é um conceito muito importante, né? Quando a gente fala sobre ilustração e desenho e pintura digital, é essa ideia de que a cor dos objetos é, na verdade, um reflexo das fontes de iluminação que estão atuando sobre ele, beleza? Então, eu queria fazer aí a minha cena que tivesse algum contexto, né? Já que eu tô aqui pra desenhar uma cena e pintar ela várias vezes, pelo menos que fosse alguma coisa interessante. Então, eu imaginei que eu estava num filme, um filme 3D, uma produção cinematográfica com vários dinheiros de orçamento. E nessa produção, a gente está decidindo que iluminação seria a melhor iluminação para esta cena, onde nós temos o nosso criatura anfíbia pré-histórica saindo da água, indo se aventurar na terra, né? Fugindo de predadores lá de baixo ou de alguma coisa assim. Essa era a ideia de fazer um filme sobre evolução, né? Na minha cabeça seria um tema legal. Na verdade, esse é um tema que eu gosto muito, galera, que eu tenho bem próximo, assim, do meu coraçãozinho, porque a evolução foi uma coisa que me introduziu muito a conceitos de ciência quando eu era mais jovem, né? Por volta de 2009. Foi quando eu comecei a realmente a estudar um pouquinho isso, né? Eu li vários livros sobre o assunto, porque é muito legal, né? O livro que eu não li inteiro foi a Origem das Espécies, né? Mesmo. Porque é muito xarope, né? Ler sobre pomba e não sei o quê, né? Mas tem livros mais recentes que contam coisas muito mais legais sobre a história da Terra do que Origem das Espécies, né? Mas Origem das Espécies foi o livro que botou tudo pra funcionar, né? O cara anunciou a ideia da seleção natural junto com o Wallace, né? O Darwin Nilo e o Wallace Nilo. E eu acho que esse é um gênero, né? Um pedaço da ciência, é um âmbito da ciência ali que ainda tem muita desinformação, né? E eu sempre imaginei que, putz, daria pra fazer muita coisa legal explicando esses temas, só que com uma linguagem mais maneira, né? Mais legal, mais divertida. Mas eu não tenho condição de fazer uma animação 3D, né? Mas eu tava pensando, será que eu consigo fazer alguma outra coisa? Porque quando eu tava no ensino médio, eu fiz um jogo sobre as evidências da evolução, né? E era um joguinho muito legalzinho até, mas ele era muito didaticão, assim, demais, sabe? Ele era basicamente texto e algumas coisas pra você clicar. Era só isso, né? Algumas interações. Mas dependia tudo de você ficar lendo lá várias horas, né? Várias horas não, né? Alguns minutos. O jogo era pequeno, devia ter umas 5 telas. Mas eu queria fazer alguma coisa que tivesse evolução e que fosse divertido, interessante e que, sei lá, conseguisse passar de uma vez por todas, né, a sequência dos fatos, né, de como é que funciona. Só tu conseguir explicar seleção natural já seria incrível, sabe? Eu nem preciso explicar tudo, eu só queria explicar esse fator, né, que é o fator mais simples e que deveria ser super entendível, né, mas passa aí por muitos perrengues para poder entrar na cabeça das pessoas. Isso é, se entra. Então, isso é algo que eu gostaria de fazer. Mas, voltando para a parte artística do negócio, né? Antes de voltar, eu queria muito fazer isso em parceria com o Pirula, imagina? Uma série animada sobre evolução com narrações do Pirula, nossa, ó. Seria muito bom. Bom, mas voltando pro desenho. Qual que era a minha ideia? Eu vou pintar essa cena, então, como uma cena mais ou menos, assim, iluminada pelo sol. Uma cena mais ou menos comum, uma iluminação, assim, até padrão, diria eu, né? É uma boa iluminação para você conseguir enxergar todas as cores locais, vamos dizer assim, né? Esse cor local, né, esse termo cor local, é um termo assim meio complicado, porque ele supõe assim que cor local seria assim a pigmentação dos objetos, né? É aquela a característica do objeto que existe no objeto, né? O tipo de espectro da luz que ele mais reflete seria a cor que a gente tá vendo ali naquele pigmento, né? Mas é aquela coisa, né? Não existe cor local, né? O que existe é luz, né? E o que existe nos materiais é a propriedade, né? Pra refletir mais ou menos de um certo espectro da luz. E aí você vai ver mais de uma cor do que de outra cor do arco-íris naquele objeto, né? Então, mas tudo bem. A gente finge que existe cor local, né? Que existe uma cor dos objetos, por mais que isso não exista na ciência de verdade do negócio. A gente finge que isso existe pra poder entender o negócio. Senão a gente vai ficar camiseta preta. Camiseta, né, ia ficar aquele negócio, mas a camiseta está no escuro, por isso ela é preta, ou ela realmente tem um pigmento que deixa ela preta, aquela coisa.
Mas, então, por que isso é importante, galera, entender essa ideia de cor local? Porque em uma cena, vamos dizer assim, de um céu super roxo e de um pôr do sol maluco, tudo vai mudar, né? As cores que você vai ver vai ficar diferente, a água vai ter outra cor, a grama vai ter outra cor, ele vai ter outra cor. E se você ficar pensando em pintar as cores do objeto, você nunca vai conseguir fazer cenas mais interessantes. Você tem que pintar a cor da luz que está ali. Então, isso é algo também que eu quero trazer no meu curso, é algo que eu quero fazer muito forte. É, a primeira parte assim do curso, galera, que eu tô bolando, a primeira é sobre volume, luz e sombra, basicamente preto e branco. A segunda é sobre cor. Então, eu vou falar sobre os dois aspectos da luz, né? Eu gosto de pensar assim, né? Porque a luz se comporta, né? Cientificamente, vamos falando assim, de duas maneiras, né? A gente tem ela em onda e a gente tem ela em partícula. Ela, quando partícula, funciona muito bem, assim, em programas 3D para definir lugares mais escuros e mais claros, definir volumes, definir sombras de oclusão, reflexos, né? A luz como partícula é incrível em programas 3D, né? E a gente também pode usar esse conceito de luz como partícula para fazer volume, luz e sombra. Mas a luz como onda, né? Ela revela todas as cores, né? Então, a gente tem esses dois aspectos que na técnica do dragão, né? A gente separa, a luz também meio que funciona um pouquinho separado, né? Isso quer dizer, é tudo junto, mas são propriedades diferentes da mesma coisa. Então entender isso também é legal, porque com esse mesmo padrão aí a gente consegue fazer coisas diferentes. Mas na época que eu fiz esse vídeo, galera, esse aí foi uma gravação antiga. E nessa época, antiga, deve ter uns meses isso daí. E o que aconteceu? Na época eu não conhecia ainda como fazer a técnica do dragão branco, então eu acabei não utilizando ela aqui. Mas pensando bem, é bom que eu não utilizei ela, porque eu vou variar a fonte de iluminação em todos os desenhos, né? Eu basicamente vou recriar o desenho todas as vezes nos próximos vídeos. Então esse é o primeiro vídeo de uma série de 4. No segundo vídeo eu vou refazer essa cena com uma outra iluminação. No terceiro eu vou trocar, vou fazer mais uma. E na quarta vai ser ainda outra, mais diferente do que a primeira. E qual é o objetivo disso, gente? É você forçar a sua cabeça a pensar em cor de uma maneira diferente e você forçar o seu cérebro para produzir isso de uma forma mais eficiente também. Gente, tem muita coisa que você só aprende fazendo, né? Se você consegue arrumar, né, referências fotográficas para conseguir cumprir aquilo que você precisa, então o que falta é só o elemento humano ali, né? Falta você botar a mão na massa, ver o que existe naquelas luzes, naquelas cores, naquelas iluminações para fazer algum sentido. Então, não adianta... Eu posso passar um monte de teoria aqui no vídeo. O que você tem que fazer é treinar também. Por isso que eu gosto do Sketch Time. Sketch Time é aquele momento pra eu falar, ó, vamos desenhar. E eu espero que o Speed Art também seja uma forma de eu avisar, né, de eu chamar todo mundo aí pra ação. Chamar a gente pro treino, pra gente fazer as coisas, né? E dar ideias de coisas pra vocês fazerem aí. Porque muitas vezes o que acontece, né, o que acomete muitas pessoas é essa ideia de eu não sei o que fazer agora, né? Eu me sinto assim muitos dias, né? Tanto que eu vou aí até fazer um workshop aí com o Mike Azevedo. No dia 21 vai ter um workshop dele aí, lá na ICS, um workshop pago, que eu tô, assim, realmente precisando. Ele vai falar sobre métodos de estudo também, né? Porque eu sinto que eu tô chegando no meu limite de aprender sozinho, sabe? Eu já tenho coisas aqui que eu tô meio, assim, travado, e eu preciso ver, né? E é isso que é legal, né? Você vai com alguém que sabe mais e pergunta pra eles como é que faz, sabe? É pra isso que funciona o negócio. Ou você sabe mais do que eu, como é que você fez isso, né? Então, é isso que eu vou lá ver se eu consigo descobrir como é que eu faço para melhorar ainda mais também, para a gente continuar essa escalada sempre em direção para cima do aprendizado, né, galera? Que isso que é importante. O importante é sempre se manter em movimento, sempre manter a água fervendo, sempre ir para frente e sempre continuar desenhando, porque é a frequência, é a sua frequência que vai fazer você aí crescer com o tempo, porque senão não vai. E olha só, o desenho tá pronto. E este é o nosso, pode dizer aí, um tiktaalik, né, também, um desses anfíbios aí, desses proto-anfíbios, né, é um peixe que tem pescoço, galera, saindo da água e se aventurando na terra. Se vocês gostariam de ver mais vídeos de uma série assim sobre evolução ou sobre ideias que a gente poderia fazer sobre algo assim, deixem aí nos comentários se vocês gostariam disso, eu adoro esse tema. E o que eu quero fazer então é lançar aí pra vocês nos próximos dias, 4 dias seguidos aí a gente vai ter os próximos vídeos dessa série. Então é isso aí, galera, fiquei aí com mais 2 sugestões de conteúdo e a gente se vê no próximo vídeo. Galera, valeu e falou!